Cordilheira no Caleidoscópio de hoje. Valeu, meninos. Por aqui, o papo é sobre tatuagens. Antes de conversarmos mais sobre isso, eu tenho um presente pra você. Tem presente Clete esperando? A cada 15 dias, um sortudo é escolhido pra levar pra casa uma camisa masculina com estampa inspirada na natureza e na cultura mineira. Saiba como participar da promoção no site da TV Horizonte. Sábado, domingo ou feriado, você escolhe o dia e faz um passeio diferente. Visite o Parque Ecológico Vale Verde, em Betim. Oportunidade boa para curtir a natureza e se divertir com acompanhante. Acesse nosso site e descubra como participar. Muito bom, no nosso site tem mais. Ó, o tema aqui hoje é tatuagem. Eu quero saber se a Cordilheira gosta de tatuagem, né? Léo, gosta? Gosto, cara, mas apesar de não ter. Quem tem aqui na banda é só o Alan mesmo, batera. Alan, você tem quantas tatuagens? Me conta aí. Eu, atualmente, duas. Só que as duas do cotovelo é uma só, na verdade. Vai fazer mais? Uma no cotovelo direito, uma no cotovelo esquerdo, mas é uma tatuagem só. É, pretendo fazer mais, sim. E são ideias do futuro, tem, tá tudo organizado ainda pra fazer, até o momento certo também. É, né? Tem isso, né, gente? É, muita gente gosta de ter o significado na tatuagem. Mas muitas pessoas fazem por estética mesmo, mas a maioria tem um significado no fundinho da tatuagem. Legal demais. E a Cordilheira tá junta desde 2013, não é isso? Primeiro, Léo, me apresenta aqui. Seu colega, o Alan. Sou o Valber, guitarrista, o Valber Augusto, eu, Leonardo Medeiros, o Alan de Mello, baterista. Valber, você também não tem tatuagem? Não, não tem. Na verdade, eu já me programei, já tentei várias vezes, mas acabou que não rolou. Ainda não, acho que não foi a hora. É. Eu não tenho, gente. Tenho medo daquele barulho. Já basta o barulho do dentista, né? Aliás, segunda-feira a gente vai falar de saúde bucal. Fica de olho no Caleidoscópio segunda-feira. Vocês estão curtindo o som deles, gente? Eles misturam instrumental com nuances da música brasileira. Quem que vai me explicar um pouco disso? Então, a gente começou com um projeto cantado, depois passou para instrumental. A gente fazia releitura de músicas brasileiras, Jorge Ben, Tim Maia, essas músicas em si. Depois a gente falou assim, vamos pegar essas coisas e vamos apropriar um pouco mais da cultura brasileira. E fomos colocando elementos e virou essa salada musical aqui. Muito bom o som, muito bom. Obrigado. Parabéns. Daqui a pouco vocês vão tocar mais, a gente conversa mais. Deixa eu pegar seu microfone de volta aqui e devolver para o meu querido Daniel. Gente, falei do barulhinho, né? Então vamos continuar, por quê? Eu quero falar para vocês o seguinte. Você sabia que a tatuagem elétrica, ela chegou, vou ler aqui no meu roteiro, ela chegou ao Brasil na década de 60. A prática apareceu na zona portuária de Santos, São Paulo. Ela foi introduzida por um dinamarquês conhecido como Luc Tatu. Quero saber o seguinte, como que era feito antes da elétrica, né? Antes de ser lá com o pontinho, como que se fazia a tatuagem? Então, o processo de tatuagem, ele é colocar o pigmento onde deve ser colocado, que é na pele, abaixo da superfície, é onde que o pigmento vai ficar ali. Então, como ela é muito antiga, cada povo adquiriu uma técnica. Por exemplo, os japoneses, eles faziam com o tebori, que é um instrumento de bambu. Até hoje se usa alguns, mas hoje usa o bambu mais a agulha. Tinha os polinésios também, que faziam com tatau. Foi até daí que surgiu o nome, tatu, depois adaptado para tatuagem no português. Então, assim, tem vários processos. Consiste em, basicamente, aplicar o pigmento na pele, onde ele vai ficar ali sem encapsulado. Então, se conseguir fazer isso, é uma tatuagem. É uma tatuagem. Mas não tentem em casa, né, Daniel? Tem até uma curiosidade. Como é que você aprende a fazer uma tatuagem? Uma vez que você treinar na pele algo que vai ser definitivo, como é que é o processo, assim, no primeiro tatuagem que você fez na pele de alguém? Como é que você desenvolve essa técnica antes de ficar experiente igual você? Então, acho que cada um tem um caminho, mas igual hoje existem peles artificiais que você pode começar a aprender ali, regular uma máquina. É mesmo? Olha só. Existem essas peles. Claro que não simula perfeitamente como é uma pele humana, até também por causa da superfície. Tem gente que usa até pele de porco.
E é, assim vai. Cada é pessoa mais parecida com o humano. É próximo. Mas assim, o ideal mesmo é você ter uma boa orientação dentro de uma loja boa também e começar através do mais simples, até mesmo com a asepsia correta, tudo certinho, aprender tudo isso antes de iniciar. E quando iniciar, iniciar do mais simples. Porque aí se você já tem essa técnica feita ali antes na artificial, você consegue, pelo menos do simples, e degrau por degrau até fazendo algumas coisas mais elaboradas. Mas, assim, basicamente é isso. E que responsabilidade, hein? Desenhar na pele do outro, né, Júlia? É, exatamente. Até porque é uma responsabilidade muito grande, porque você tem que conseguir agradar o cliente sempre. Então, às vezes, você tem ali uma técnica, alguma coisa assim, você tem que adaptar sempre pro gosto do cliente. Isso que é muito legal, assim. Você ainda não é, mas você quer ser tatuadora, né? Então, eu já treino. Já tá treinando. Já tô treinando e em breve também vou estar tatuando. Olha só que legal. E estamos aqui com uma tatuadora muito especial, gente. A Renata, ela já tá tatuando há 7 anos, mas tem feito um trabalho muito bacana, social. Quero que você me explique como que ele funciona, o que é que você faz. Então, eu sempre quis usar a minha profissão para ajudar alguém. Mas nunca passava por minha cabeça como que eu poderia estar usando para isso. Até que surgiu uma pessoa muito próxima à minha família, que é a melhor amiga da minha mãe, que ela descobriu que tinha câncer de mama. Eu falei, então, não, por que não usar a tatuagem para melhorar a autoestima dessas mulheres? Porque é uma cirurgia muito bruta, tira totalmente a mama normalmente, às vezes... Tipo assim, dá para pôr um enxerto, muitas das vezes nem dá para colocar silicone. Ela mantém daquela forma. Então, por que não levantar a autoestima dessas mulheres? Então, eu decidi doar uma tatuagem por mês para mulheres com câncer e uma tatuagem para homens trans, porque homens trans também sofrem muito. A cicatriz é muito agressiva, fica muita amostra, normalmente não fica na mesma tonalidade da pele. Então, eu decidi ajudar... Esses dois tipos de pessoas, o trans e a mulher que sofre com câncer de mama. E a reação dessas pessoas após ver o resultado, eu imagino que deve te emocionar, né? Ai, gente, demais, demais. Eu não sei se é felizmente ou infelizmente, eu não tive muitas procuras, mas tatuagem mesmo para mulheres eu fiz 3 e homens trans eu fiz 2. Mas, gente, é surreal a reação da pessoa, chorar, te agradecer, sabe? Pela pouca coisa que você fez por ela, para mim, não é uma coisa assim, nossa, não acredito que isso está acontecendo comigo. É minha profissão, sabe? É o máximo que eu poderia fazer. A pessoa, não, eu estou mudando a vida dela para sempre. Aquela coisa que ela falava, não, vou tampar para sempre. Agora não, veste um biquíni, sai, tranquila. Uma cliente mandou várias fotos que ela fez com a tatuagem nova. Isso já ganha... Meu dia, minha vida, meu ano. Olha, que lindo, né? Então, se você conhecer alguém que está nessa situação, que é uma situação muito desagradável, mas indique, né? A gente está passando os contatos. É, por favor, porque a procura é muito pouca. Porque, querendo ou não, as pessoas ainda ficam meio sem graça, pela questão de ser de graça. Então, fica meio na dúvida se chama ou não, ou se vai chegar no dia, eu vou cobrar a tatuagem. Gente, a tatuagem é de graça. Eu não vou cobrar por isso. Renato, esse trabalho que você tem feito são com tatuagens cor da pele, tentando reconstituir a anatomia, ou são varia tatuagens muito, convencionais? Varia muito. Muita gente quer fazer uma arte mesmo, um desenho, uma escolha da escolha dela. Outras querem só reconstituir o mamilo. Mas a procura maior é por tatuagem mesmo, e não a reconstituição. Falando em procura, vocês dois que são tatuadores, você será em breve. Tem aumentado? Vocês têm percebido? As pessoas têm procurado mais? As tatuagens? Porque ao longo do tempo o preconceito vai diminuindo, né? A gente vai falar de preconceito depois, mas... Eu acho que com o tempo vai diminuindo mesmo. E a tendência é diminuir mais, porque vai chegar um certo momento que todo mundo vai ter tatuagem. Eu acho que não vai sobrar uma pessoa que não vai ter tatuagem. Olha que pensamento ousado, hein? Todo mundo? Eu acho que todo mundo vai ter tatuagem, porque se você for olhar, a população tem mais tatuagem do que sem tatuagem. Sim, um pontinho sequer, uma estrelinha sequer. Eu acho que a tendência é o preconceito ir acabando e não existir mais. É, a gente não tem dados sobre o número de tatuados no Brasil, né? Mas nos Estados Unidos, onde já se tem esses dados lá, uma em cada 4 pessoas com idade entre 18 a 50 anos são tatuadas. Uma em cada 4. E
desse total aí, 11 milhões, ou seja, 17%, têm vontade de remover a tatuagem. A gente vai falar disso, Daniel, daqui a pouquinho, depois do intervalo. Eu já volto. Até já.